Xarão, xarão. Ô, caralho. Devagar, devagar. Devagar, Miguel. Devagar. Devagar. Amarelo longo. Devagar. Que isso? Traz pra cá devagarzinho. Que isso? Os carinhas não pararam de correr. Traz pra cá devagar. Calma, calma. É, vira aí de frente pra cá. Vira aí de frente pra cá. De frente pra cá. Aí. Aí. Miguel! Esse aí é o Xarel. Meu! Esse é branco! Vai.